Thank you. Today, hoje, today we honor, hoje honramos, we honor Elizabeth Taylor, Elizabeth Taylor, for who she is as much as for what por quem she ela does. É, tanto pelo que ela faz. Para mim, Elizabeth Taylor é a mais humanitária. Ela é o amor, integridade, honra e fé. E ela tem sido esse ideal para centenas de milhões de fãs nas 5 décadas de sua carreira. Ela começou sua carreira aos 9 anos e desde então estrelado em alguns dos maiores filmes americanos de todos os tempos. Desculpa. Ela tem sido e continua a ser uma das mulheres mais celebradas do século XX. Eu também amo você. Eu sei que, por ter a honra de ser um amigo da Elizabeth Taylor, ela não precisa de mais um troféu ou placa para reconhecer seu trabalho humanitário na luta contra a AIDS. Eu sei também que Elizabeth está aqui hoje não para receber mais uma massagem no seu ego, mas porque isso dá a ela mais uma chance de transmitir a sua mensagem ao público. A necessidade de compaixão e dos esforços de achar uma cura à AIDS. A formação de AMFAR, a Fundação de AIDS da Elizabeth Taylor, ninguém fez mais para lutar contra esta luta, contra esta doença. Mas, conhecendo a Elizabeth, eu sei que o prêmio dela vem pelo trabalho em si, pelas pequenas batalhas vencidas nesta guerra, pelas vitórias que ela conseguiu, iluminando o problema para o mundo ver, e pelos agradecimentos das vítimas, cujo tempo ela melhorou nas suas vidas na Terra. No meio dos meus problemas, Elizabeth ficou ao meu lado com força e apoio imensuráveis. Lá em cima eu amo você também. I can see you. Elizabeth stands for truth. She is immune Elizabeth to criticism significa and any challenge verdade. Ela é imune à crítica e coloca a maior verdade na sabedoria de seu próprio coração. Porque ela sabe que no fim a verdade sempre vence. Elizabeth, e todos honramos você, não só pelo que você é, mas pela grandiosidade de quem você é. O mundo é um lugar melhor por causa da sua existência. Porque Elizabeth não é nem um pouco egoísta, é definitivamente correto que ela receba a honra da família Jackson. Senhoras e senhores, Elizabeth Taylor. Muito obrigado. Thank you. Muito obrigado. Thank you. I'm honored to be here. Eu estou honrada de estar aqui com, com a incrível família Jackson, meu amado amigo Michael, cuja bondade e generosidade
e carinho pelo mundo inspira milhões. O Michael é um ser humano incrível. Com talento além da compreensão, compaixão sem limites e compromisso aos outros sem comparação. Michael, nós que conhecemos você mais intimamente que outros, conhecemos o sofrimento que você passou, porque sofremos junto com você. Mas no meio dos nossos maiores, nosso maior sofrimento, sabíamos que você prevaleceria nesta hora triste e sairia mais forte, mas ainda inocente. Infantil, confiado, confiável, machucado, mas ainda magicamente intocado pelas mais línguas e opiniões do mundo. Machucado, mas ainda benevolente e amável, apesar dos erros daqueles que não sabiam melhor. Apesar da imprensa marrom. Basta da imprensa marrom, basta a televisão marrom. Você sabe, somente você, o público, pode conseguir isso simplesmente não comprando o lixo deles. Só vocês, o público, podem colocá-los, levá-los à falência. E não seria ótimo? Michael, nós sabemos que a sua tortura recente não vai mudar a sua compaixão e amor pelas crianças. Nós sabemos disso. Existe beleza e verdade dentro do seu ser. Você é a estrela mais iluminada do universo. Não deixe nada abaixar isso. Nem pessoas ou circunstâncias podem tirar isso de você. E com certeza, Michael, você ainda é o rei do pop, sem dúvida. I love you so much, Michael. Eu te amo tanto, Michael. Ele não tem nenhuma música preparada. Escuta, eu sei que vocês todos adorariam ouvi-lo cantar, mas ele não preparou nada, não ensaiou. Isso não é legal. Isso não é legal. Ele veio até aqui para ver vocês. Não vaiam. Esse som é horrível.
De qualquer maneira, muito obrigado a vocês todos por me honrarem. Por simplesmente fazer o que eu tenho que fazer. Boa noite. Jackson, o Michael uma vez comentou que se tivesse com alguma mulher, ele se casaria com Elizabeth Taylor, essa amiga dele, que hoje já deu uma força, confirmou, falou acreditando na sua inocência, enfim, e ainda pediu, depois das vaias aí do público, que estava pedindo para que o Michael se apresentasse ao vivo, ela ainda deu uma dura, dizendo que não era uma atitude legal com o Michael. O Michael, desde que encerrou a turnê Dangerous na cidade do México, era parte da América Latina, ele nunca mais se apresentou ao vivo. Hoje poderia ser uma oportunidade para ele se apresentar ao vivo, mas ele acabou só aparecendo e dizendo poucas palavras, agradecendo muito a plateia, dizendo que amava todo mundo, enfim, e está aí posando para foto ao lado de Berry Gordy, o presidente da Motown, dono da gravadora Motown, que foi quem projetou os Jackson 5 e que possibilitou que o Michael seguisse mais tarde em carreira solo, e Elizabeth Taylor. Enquanto isso, no palco, um coro de uma escola está se preparando para o grande finale, com toda a família Jackson cantando. Vamos acompanhar aí o final dessa reunião da família Jackson. Thank you.
vendo aí imagens de toda a família se posicionando no palco, se preparando para o encerramento dessa reunião familiar. Jermaine, Tito, Randy, só o Michael, que não vai dar o ar da graça cantando. Tá o pai, Joseph, a mãe, Catherine. E a música que eles devem fazer é If You Only Believe. É isso que a gente deve ouvir daqui a alguns instantes nessa reunião de família. Os Jacksons estiveram fazendo um show em Las Vegas, isso mais ou menos 20 anos atrás, quando eles tinham se desligado da gravadora Motown, quando estavam numa maré ruim, eles resolveram se projetar fazendo um grande show. E ao invés de só reunir os 5 músicos, eles chamaram a Janet e a LaToya. Hoje, por motivos óbvios, a LaToya não compareceu, depois que ela dirigiu a sua metralhadora giratória aí em direção ao irmão Michael, dizendo que ele tinha toda a culpa desses episódios de abuso sexual contra menores, e hoje ela não compareceu. 20 anos atrás, quando eles fizeram o show em Las Vegas, eles estavam se desligando da Motown porque a gravadora já não estava mais investindo no grupo. Primeiro, porque havia uma onda da música discoteca. E eles foram considerados como músicos que sempre faziam o mesmo tipo de música, uma vez que eles não conseguiam liberação do Berry Gordy para compor e para produzir os seus próprios discos. Aí eles saíram da Motown e foram para Epic. E como a gente já disse durante esse programa, foi quando o Jermaine Jackson resolveu se desligar da família. Os Jackson 5 deixaram de ter esse nome e passaram a se chamar Os Jackson. E foi com Os Jackson que Michael gravou os primeiros discos solo. Vamos ver agora como é que a família vai encerrar esse concerto dessa noite. Vamos para Las Vegas. When the world is sad and dreary, like in a heaven and solid ground, when the world is cold and weary, love can turn it around. If you only believe in the blessing of life and the good.
O Hollywood Rock Encontro Especial fica por aqui. Você continua na Band com o programa Vale Tudo. A todos uma boa noite.